Tuk Chips. Fala galera do Tuk Chips, eu sou a Bianca Almeida e sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu trouxe o Poco X3 Pro e eu vou falar uma coisa muito interessante com vocês. Mas antes, não esquece de deixar aquele like e se inscrever no nosso canal. E também para quem não garantiu o seu smartphone novo, eu vou deixar os links aí na descrição para você também economizar na hora de fazer a sua compra. Tem muita gente que pensa que para você começar a gravar vídeos, você tem que ter a melhor câmera, fazer a melhor edição, mas mal sabe que na sua própria câmera do seu smartphone da Xiaomi, o Poco X3 Pro, tem funções incríveis que você pode estar utilizando para fazer uma gravação. Eu vou mostrar para vocês hoje o vídeo duplo. Você vai entrar aqui na sua câmera, você clica aqui em mais, e tem várias opções bem interessantes para a gente estar utilizando. E aqui você vai em vídeo duplo. E clica aqui em vídeo duplo. E olha só que legal. Aqui você pode estar filmando alguma coisa e aqui sendo a sua expressão. Ou você pode alternar assim. Bem interessante, ó. Tá aparecendo eu aqui em cima e também a mesa lá do outro lado. Ou assim também. Que dá pra você estar utilizando e fazer muita coisa bacana assim. É bem legal, né? Essa opção de vídeo duplo. Entra aí na sua câmera e fuça bastante para você encontrar várias funções legais que dá para você estar utilizando. Gostou desse vídeo? Se gostou, não esquece de deixar aquele like e se inscrever no nosso canal. Eu sou a Bianca Almeida e até o próximo vídeo.